São três pelo preço de dois. Certo, vamos, vamos. Crônica de segurança. Todas as posições. A testemunha, a responsável pelo nosso primeiro colapso, se aproxima. O que antes pensavam ser uma força conhecida como a Treva, acabou se revelando uma entidade que utiliza a Treva contra nós, a testemunha. Ela usou nossos fantasmas para nos oferecer salvação em troca de submissão. Não aceitamos. Não sabemos suas reais intenções. Então só podemos supor que ela queira terminar o que começou durante o nosso colapso. Nossa determinação foi posta à prova quando Savathun, deusa da astúcia da colmeia, se passou por um grande guardião. Osiris. Ela teve acesso aos nossos segredos. E Osiris teve acesso aos segredos dela. Savathun se rebelou contra a testemunha e ocultou aquela que pode ser a nossa única chance de derrotá-la no planeta Netu. Agora, Kalos, o ex-imperador Cabal, e suas naves de lealistas uniram-se à testemunha para atacar a Terra. Mas formamos alianças inesperadas com a filha de Kalos, a Imperatriz Kaito, e Mitrax, o líder Elixni da Casa da Luz. Juntos, estamos unidos contra o mesmo inimigo. Numa manobra sem precedentes, o viajante deixou a Terra para enfrentar a testemunha. Esse conflito foi iniciado antes mesmo de existirmos. Mas colocaremos um ponto final nele, seja como for. Vanguarda falando. Mantenham os inimigos longe do viajante. Custe o que custar.
atacar o véu. Não estamos em condições de travar combate. Não temos escolha e não temos tempo. Osíris. Não morra. Guardião, ajude Osíris a chegar ao véu antes de Kalos. Por favor, não tire os olhos dele. É a última vida que ele tem. Conferindo a nossa localização. Pegamos uma carona até os planetas gigantes, a órbita de Netuno. O Osíris estava certo. A testemunha mandou o Kalos vir atrás de alguma coisa escondida aqui. Guardião, não pensei que encontraria outro passageiro clandestino. Kalos quer um artefato que está em Netuno, o véu. Estou elaborando um plano para detê-lo. Por ora, abra caminho pela nave. Da pirâmide está protegendo os cabais. Mais uma arma da testemunha. Deleitáveis. Juntos
Devoraremos o sistema solar! Fique atento. Com o apoio da testemunha, eles podem fazer qualquer coisa contra nós. Frota dianteira, preparem-se para descer. Tragam glória para o Arauto Testemunha. A Legião da Sombra está um passo à frente de nós. Ganharemos tempo se pudermos causar qualquer dano à Frota Cabal. A gente tem que se reagrupar o quanto antes, mas talvez dê para desativar o núcleo do computador da nave. Localizei um terminal e te enviei os esquemas das naves deles. Acabei de receber. Localizando agora. Consegui. Não estamos longe do núcleo. Precisamos dar um jeito de entrar. Aquele Cabal tinha um cartão de acesso. Deve servir para abrir essa porta. Não consigo parar de pensar que a gente deveria ter ficado para trás para proteger o viajante e o nosso povo. Será que seguir o Osiris foi a escolha certa? Se a testemunha estabelecer uma conexão com o véu, será o fim de todo o sistema. Todos que se foram terão morrido em vão. Nunca enfrentamos algo desta magnitude. Mesmo se tivesse ficado, você não seria páreo para a testemunha. Ninguém é. Esta é a nossa única esperança de sobreviver à testemunha.
que foi isso? Os frutos de uma aliança profana entre a testemunha e Kalos. Meu receio é que eles tenham ainda mais cartas na manga. Esse cartão dá acesso ao núcleo do computador. Vamos até lá. Esse é o núcleo da nave inteira. Comunicações, navegação, mobilização. Estou enviando minha posição para você. Siga para essa nave. Precisamos achar uma forma de chegar à superfície. Acho que sei como fazer isso. Estou ouvindo um certo tom de hesitação na sua voz? Não. Meus planos improvisados costumam dar muito certo. É só vir para cá o quanto antes. Olha, ali embaixo. A nave é almirante do Kalos. Ele está indo direto para a superfície. Ah, é você, meu pequeno guardião de este mundo. O que achou da minha legião de cisne? Deleite-se com essas vitórias, mas... quero que esteja no ódio. Quando nos encontrarmos na arena. Ah!
Temos que ir logo até o Osiris. Ele está acostumado a fazer as coisas do jeito dele. E parece que não mudou nada, mesmo depois de... Agora ele só tem a gente para tomar conta dele. Espero que ele não tenha perdido a cabeça. Certo. Este é o plano. Destruam o motor. Dessa nave? A nave em que estamos? Quer eu esteja louco ou não, precisamos impedir essa invasão. Farei o que for preciso para deter a testemunha, então, se não vão me ajudar, me deixem em paz. Vamos tirar o motor.
perdendo altitude. Encontre nas cápsulas de fuga, rápido. Entre nós, não gosto muito do plano das cápsulas de fuga do Osiris. Parece arriscado demais, até mesmo para ele. Estão chegando as cápsulas de fuga. Cadê você? Estão bloqueando a gente. Temos que achar outro caminho. Thank you.
Depressa. Essas coisas são seguras? Não deve ser. Cidade inteira aqui, uma civilização inteira. Recebi as coordenadas do Osiris. Vamos até ele. Você, na estrada, identifique-se. Está do lado dos invasores? Somos guardiões da última cidade. Portadores da luz? Temos um inimigo em comum. Viemos atrás de algo que chamamos de Vel. Nimbus e eu temos muito a fazer agora, mas vamos voltar daqui a pouco. Fiquem de olho, Terraria. Sempre pensamos que só tinha sobrado a gente. A vanguarda vai adorar saber disso. Mas a gente pensa nisso depois. Se não detivermos a Legião da Sombra, não vai sobrar nada da cidade para contar a história. Guardião, estou aqui em cima. Acho que os cabais sabem que estou aqui. Olá! O que está acontecendo aí fora? Osiris, detectei uma anomalia nos meus sensores. Vamos verificar enquanto a barra está limpa. Entendido. Quero dizer pacientemente que o espaço aqui é bem apertado. Essa fonte de energia? Isso é incrível! Você pode usá-la.
Seu corpo não consegue suportar tanto poder. Seus sinais vitais estão caindo. Vocês são rápidos. Não gostamos de perder tempo. Ainda bem, porque não há tempo a perder. Nos reuniremos na torre de vigia. Você não está entendendo. Precisamos chegar ao véu. Eu entendo que está em jogo o portador da luz. Mais do que você. Nem todo mundo tem vidas de sobra. Arcanos são bons em sintetizar informação, né? Tenho uma coisa pra te mostrar, então. E
Então, você é o portador da luz. Olha, não vou chegar aqui e dizer que a minha imaginação é das melhores. Mas quando falam dos senhores da guerra e mortais da terra, a gente logo pensa em escudo e sobrancelha grossa. Aí vem você, ágil pra caramba, dando uma surra nos caras com esse seu treco verde. Tipo, foi... Nossa, nunca vi nada parecido na vida. Mas chega de falar de você. Sou Nimbus, representante dos Andantes Nebulares em Neomuna. Os Andantes Nebulares protegem essa cidade há gerações, e sem guardiões. Mas parece que temos vários objetivos parecidos, ou pelo menos, inimigos parecidos. O Rohan me pediu pra te guiar aqui na cidade por enquanto. Eu faria basicamente qualquer coisa pra proteger o véu e o povo de Neomuna. Quando fiz o juramento, só não imaginei que ficaria de babá. Mas é aquilo, né? Me falta imaginação. Bom, você sabe que o véu corre perigo e eu sei pra onde os grandalhões estão indo. Então bora lá brincar de herói.